A cidade de Nova York, o centro do universo, lar de 8,6 milhões de pessoas, um caldeirão de diversas culturas, onde todos estão procurando por um propósito e por respostas. Eu pensei que minha vida já estava toda resolvida, mas aí aconteceu uma coisa que mudou tudo para sempre. Não existe prova da existência de Deus em lugar algum do universo. Vamos debater sobre isso e mais no episódio de hoje do Profeta Milênio. Eu sou o apresentador Miles Feiner, lembrando a você que Deus não existe e não tem problema nisso. Minha convidada de hoje é uma velha amiga da universidade, uma das minhas pessoas favoritas. Senhoras e senhores, deem boas-vindas à Rabina Zoe Schwartz. Muito obrigada pelo convite, Miles. Mas como de costume, você está desinformado. Existem provas de Deus no Torá, de milagres de Sinai, por exemplo. Você foi criado dentro da igreja, sabe bem? É verdade. O meu pai é um religioso e o nosso relacionamento é igual ao do Luke com o Vader. Mas fala sério, se eu te falasse que Deus me enviou uma mensagem em forma de um arbusto pegando fogo, diria que eu fiquei maluco. Não necessariamente. Ah, qual é, Zoe? O quê? Eu entendo que é reconfortante acreditar que tem alguém cuidando da gente lá em cima, mas não existe nenhuma força externa capaz de resolver os nossos problemas. O que aconteceu com você, Marcos? Nada. Eu só quero ajudar as pessoas a assumirem responsabilidade por suas próprias vidas. Acredito que todos seriam mais felizes assim. Oi, Eric. Aqui é o Miles Feiner. Eu queria saber se você teve a oportunidade de ouvir o meu podcast. Eu acho que seria perfeito para Sirius. Você já tem o meu telefone e o meu e-mail. Então, é isso. Valeu, tchau. Deus te mandou um pedido de amizade. Que isso? Maia! Deus te mandou um pedido de amizade. Confirmar, deletar. Late grande. Aí, cara, eu vi o teu podcast, é irado. Você tá vivendo disso? Tô. Eu tenho milhares de ouvintes. Dinheiro de publicidade não para de entrar. Eu acho que eu tô fazendo a diferença. E onde foi a última vez que viu seu cartão de crédito, senhora Johnson? Eu só consigo rastreá-lo se alguém usar. É, tem um chip. Pra que eu sirvo?